Fala, fala, meu povo, muito boa tarde, muito boa tarde para essa galerinha. Cestou, hein, galera? E sextou com S de, de, de tio Lucas, né? Nada a ver. Pessoal, sextou com S de bora estudar, sextou com S de saudade de uma conquista boa, sextou. Na véspera do Enari, e essa é a última revisão que vocês verão antes da tão aguardada prova. E é isso aí, galera. Essa prova promete, né? Prova essa que veio, lançou, adiou, né? E aí vocês ficaram todo mundo naquele clima, tiveram mais tempo para estudar. Quem não tinha aproveitado, aproveitou para estudar, espero eu, né? E agora, tio Lucas foi escalado para esse super evento aqui com vocês com o objetivo de dar aquela pincelada final nos conhecimentos, tá? E aí eu quero começar dando meu muito boa tarde para essa galera que está sempre aqui comigo, né? Já vi que o pessoal já foi subindo ali: Luana, Lorena, Franciele. É, já começou? Não estou conseguindo ver. Já começou, Luana? Carla Morim, é, Franciele Brito, Beatriz, Lorena Nascimento, Brenda, Karina, Andreia. Estou tensa para amanhã, Márcia Ramos, Márcia, nada de ficar tensa, hein? Respirar fundo, mentalizar, dar aquela revisada final e partir para o abraço na prova. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos, hein? Patrícia, boa tarde. Para mais uma revisão, é isso aí. Rafael, bora tio. Quero minha aprovação. Amém? Amém, é isso aí, Rafael. Mandou bem, Alain, boa tarde, prof. Aprovação em peso amanhã. Em nome de Jesus, amém. É isso aí, Alain. Priscila, vamos com tudo é isso aí, vamos. Priscila, Sâmio Vitor, boa tarde, Sâmio. Évila, boa tarde. Manuela, boa tarde, Sextou. Né? Lorena, boa tarde. Camila Marreiros, boa tarde. Rafaela, Carla Morim, Manuela, bora com tudo para esse cenário. É isso aí, Brena, Juliana e Julie Soares, para cima, bora, pessoal. Esse é o objetivo, esse é o pensamento. Bora para cima com tudo, né, galera? Entrando aí, Natália, Fernanda de Castro, Juliana. Aprovação é a palavra. E antes de começar essa revisão, eu quero deixar bem claro para vocês o seguinte: é... amanhã, na hora da prova, respirar fundo, manter a calma, sem afobação, tá, pessoal? Sem afobação, pessoal. Pô, professor, por onde começar? Muita gente me pergunta isso. Começa pela matéria aí que eu domino mais? Começa pela matéria que eu menos domino? Pessoal, comece da forma como você sentir a vontade, tá? Às vezes, as pessoas se sentem mais à vontade começando pelas matérias que dominam mais, até dar uma aquecida no cérebro e partir para as que dominam, as que dominam menos. Pode ser, estratégia válida. Outras. Já preferem começar ali seguindo na sequência da prova, pode ser também. Eu já gosto dessa segunda parte, né, dessa, né, tradicional, vou do 1 um até o 100 e mando brasa, tá? Então cada um vai fazer da forma como se sentir melhor. O objetivo é você chegar nessa prova amanhã, respirar fundo, fazer o que você aprendeu durante esse período, tá? Ficar tranquilo porque é, a afobação, a ansiedade, ela vai atrapalhar seus pensamentos se em algum momento você não tiver lembrando começar a ficar nervoso levanta a mão pede para ir no banheiro joga uma água na cara dá uma respirada fundo dá uma meditada antes da prova e vai para o abraço porque amanhã é a aprovação amanhã vai ser o dia que vocês vão iniciar a mudança da vida de vocês porque esse cenário vai trazer a vaga tão sonhada e a partir dessa vaga tão sonhada vocês vão mudar a vida de vocês porque uma residência ela muda vidas pessoal e eu já estou esperando aquelas mensagens de aprovação de fim de ano que eu tanto amo. É isso aí, pessoal. Boa tarde. Poderia disponibilizar no material da aula, prof? O pessoal do estúdio vai disponibilizar. Eu acho que já disponibilizou, hein, pessoal? Eu acho que já está disponível aí. Já está na descrição. Ó. O pessoal falou aqui para mim. Já está na descrição, hein? O material está na descrição aí. O pessoal já falou. É isso aí. Boa tarde. Bora, pessoal. Bora que trouxe mais algumas questões na revisão anterior. Eu trabalhei com vocês muito em relação à avaliação nutricional e é, também nutrição básica, e dei uma pincelada aí nas atualizações que as professoras tinham me passado. Agora eu vou trabalhar em outras áreas que nós não trabalhamos e vou dar também aquele bizuzinho. Beleza? Bora para a primeira questão aí na tela para vocês, hein? Primeira questão diz o seguinte: um homem sedentário de 57 anos com peso de 115 quilos. Estatura de 1,80m. Fumante, com hábitos alimentares baseados em alimentos ultraprocessados. Foi diagnosticado com doença do refluxo gastroesofágico. Quando buscou atendimento hospitalar, depois de apresentar dor no peito, azia e vômitos frequentes nos últimos dias. Ao receber alta, o paciente necessitou receber informações gerais sobre a doença. Diante do caso, assinale a alternativa que apresenta uma orientação incorreta para esse paciente. Letra A. Com o objetivo de reduzir a exposição do esôfago ao conteúdo gástrico, deve-se evitar ingestão de álcool, gorduras e refeições grandes. Letra B. Além de evitar o fumo, alguns comportamentos são indicados. Fazer a última refeição entre 3 e 4 horas antes de se deitar e usar roupas justas. Letra C: Esofagite aguda pode ser causada pelo refluxo gastroesofágico e pode levar a doente a desenvolver disfagia. Deve-se evitar bebidas que contenham cafeína. Letra D a obesidade é um fator que contribui para a DRGE por aumentar a pressão intragástrica. A redução da massa corporal pode diminuir o tempo de contato com o conteúdo ácido no estômago, resultando na redução de sintomas de refluxo. E letra E, alguns possíveis mecanismos envolvidos aí na doença. Do refluxo gastroesofágico são saliva salivação reduzida, retardo no esvaziamento gástrico e pressão reduzida no esfíncter esofagiano inferior. Pessoal, meu Deus do céu, acabei de ler, ó. Tô olhando a tela aqui, a tela já subiu. Todo mundo mandando bronca na letra B, né? Não vi quem tá lá em cima, mas ali, ó, Lídia, Gabriele, Manuela, até riu, né? Roupas Justas, Giovana, Márcia. Juliane, Camila, Estela, Brena, Paulo, Viviane, Lorena, Gerlane, Maria Damasceno e Rebeca Ribeiro. Pessoal, tá fácil essa, né? Letra B. E o erro tá exatamente em roupas justas. E aí vamos lá. Essa questão, se eu não tiver enganada, ela é da CESAB, tá, pessoal? Se eu não tiver enganada, é da residência CESAB, né? E aí, essa essa questãozinha. É importante para vocês verem como a banca OCP também trabalha. Né? Ela gosta de modificar uma palavrinha ou outra né? em questões é, como essa, que são questões relacionadas à orientação, questões que teoricamente seriam fáceis. Né? E aí, quando vem com essa questão do incorreto, é uma palavrinha realmente. E quando vem também com aquela de VOF, ela muda uma palavrinha. É dessa forma que a questão, que a banca OCP costuma trabalhar. A frase vem parecendo toda correta, e aí ela vem muda um termo, ela muda uma palavrinha, tá? Então sempre muita atenção nos termos principais e sempre ir grifando na hora de fazer a prova, tá bom, pessoal? Sensacional, parabéns aí, galera, tá sensacional. Que não caia uma questão tão fácil <laughs> assim amanhã. Larissa Vicente, sempre tem, Larissa, sempre tem. Eu te falo, quem está fazendo, quem elaborou, na verdade, essa prova, sempre pensa assim: vou dar essa questão aqui de graça. Essa aqui, ó, é para o pessoal não ficar desanimado. Tem aquela questão que é a questão de respirar, geralmente está no meio da prova ali, né? A cada 10, 15 questões, é uma questão ali para você respirar uma nível médio para baixo, outra nível bem baixo mesmo para você dar aquela respirada não eu consigo né aquela animada é mais ou menos a sequência da prova desse jeito beleza bora para a próxima questão aí na tela a questão diz o seguinte conforme estabelecido pela Organização Mundial de Saúde uma gestante obesa estado nutricional inicial Deve apresentar um ganho de peso total em torno de letra A, 10 quilos, letra B, 7 quilos, letra C, 15 quilos, letra D, 12 quilos e letra E, 9 quilogramas. E aí? Quanto é a recomendação para ganho de peso de uma gestante obesa de acordo com a OMS, hein, pessoal? E aí que eu quero ver, hein? E aí, questão para não zerar, exatamente, Laís. Questão anterior é para não zerar mesmo. E aí estou vendo a galera toda, ó. Tô acompanhando, hein? Evelyn, Rafaela, Márcia, Manuela, Camila, Lorena, Larissa, Laís, Mayra, Carla, Beatriz, Gleice, Ícaro, Paulo Araújo, nutricionista Evely, né, Gabriele, por aí vai, pessoal. Tá muito fácil essa aí. Letra B. E aí, eu já trouxe aqui para vocês, ó, olha só, o que, que é bacana aqui. Volta aqui no tio Lucas, vamos lá. Por que, que eu trouxe essa questão? Teoricamente, vocês iam falar assim, professor, é, aí a referência mudou, né? A referência é caderneta da gestante. É, a referência agora é caderneta da gestante nova edição da caderneta da gestante. A caderneta foi publicada no final do ano passado, já está despencando nas provas. Né, e eu já falei isso. E eu trouxe uma questão que não modificou, né? Aqui a recomendação é 7 quilos e na nova caderneta da gestante, joga na tela aí, ó. Recomendação para gestante obesa é de 5 a 7,2 quilogramas. Não mudou ali praticamente nesse sentido, tá? O que, que eu digo para vocês? Pô, professor, não estou sabendo ainda dessa caderneta da de gestante. Aluno do Gran Ilimitado está essa aulinha gravada, só buscar lá. Ah, professor, como é que eu faço? Ainda não assinei o grande limitado. Assina. Ah, professor, estou com medo de não dá tempo. Corre lá no Google, digita caderneta da gestante 2022 e baixa essa atualização, porque nós temos novas recomendações de peso para gestante: baixo peso, eutrófica, sobrepeso e obesidade. OK, pessoal? E aí tá ali a Natália falando, né? Essa questão é com a nova recomendação, né? Na prova de residência médica do Enari, eles pediram outra recomendação a mais antiga no caso Natália, é, eu não acompanhei a prova de residência médica tá mas não tem sentido a, a antiga vocês sabem né quem tá aí na como residente vocês têm noção dessa antiga aí né então se cair do MS vocês também vão saber né dá para ver aí na resposta de vocês mas a tendência é que seja a nova recomendação e se cair antiga né até porque não vou dizer que caiu, porque se eles pedirem de acordo com a OMS, o MS ainda não atualizou. Então a MS tem a dela e a caderneta da gestante é a nova. Só que a tendência é que seja a caderneta da gestante, tá, pessoal? Essa é uma tendência. No mais, saibam as duas, as duas aulas vocês têm disponível também no Gran Ilimitado. OK, pessoal? Prof, mas a recomendação do MS é igual a do Ministério da Saúde? É, na verdade, Beatriz, era né na verdade era agora não é mais que o Ministério da Saúde lançou a caderneta da gestante tá bom então o Ministério da Saúde atualizou é, o Ministério da Saúde ele deu uma acelerada né já a Opas também já está assumindo essa caderneta é, as outras organizações também mas é o que vai acontecer para geral é uma tendência de geral acontecer porque pessoal A OMS talvez ela não atualize de imediato porque em alguns locais a recomendação de um ganho de peso maior ela é necessária. O Brasil atualizou com a realidade do território nacional. E isso pode ser até um argumento de recurso para vocês. Se você pensar que nós temos diversos trabalhos mostrando a obesidade gestacional, que foi um dos motivos que levou à atualização da caderneta, isso você poderia argumentar. Olha, errei a questão, se você vira errado, que eu acho difícil acontecer. Né? Trabalhei muito com vocês com essas, esses valores antigos. Para vocês me darem né, esse desgosto. Mas se acontecer de errar, já vai direto e faz o recurso. Olha, foi atualizado por causa disso, disse disso. Justifica-se os novos valores com base né, na quantidade aí de, de gestantes com diabetes gestacional e também pré-eclampsia, hipertensão e obesidade gestacional e vai colocando os dados e as referências. Né, tudo isso, tá? Eu vou corrigir essa prova com vocês e lógico. Vou dando essas referências para vocês, caso seja necessário, tá bom, pessoal? Não se esqueçam disso, ok? Bom, vamos lá, pessoal? Bora para a próxima questão aí. Próxima questão. Lactante, dois meses, recém-diagnosticada com alergia à proteína do leite de vaca, a PLV. Sem aleitamento materno. A mãe é orientada a iniciar o aleitamento artificial. Diante do exposto, qual das seguintes opções é a mais adequada para o bebê? Letra A: fórmula sem lactose, letra B: fórmula parcialmente hidrolisada, letra C: fórmula à base de aminoácidos livres, letra D: leite de cabra e letra E: leite de ovelha. Letra A, letra B, letra C, letra D ou letra é na tela para vocês. E aí, pessoal? E aí, galerinha? Estão vendo ali, hein? Rafaela, Beatriz, Carla, Laís, Evelyn, Brena, Larissa, Márcia, Lídia, Maria, Asmin, Manuela, Estela, Camila, Carolina, Viviane, Lorena, Gleice, meu Deus do céu! Todo mundo mandando brasa. Maísa, Paulo, esse pessoal tá com tudo, Alain. É, é isso aí, pessoal. Letra C, fórmula de aminoácidos, a fórmula à base de aminoácidos. Aqui, ó, a letra B, se ela fosse, né, fórmula é, extensa de aminoácidos, extensamente hidrolisada, poderia ser, né, ou totalmente hidrolisada, da forma como se apresentar, tá? Como não é, é a base de aminoácidos livres. E aí, vem cá. É, é, é importante que vocês entendam, pessoal. É importante que vocês entendam que essa fórmula, tá? Isso aqui tudo segue o protocolo do Conitec, tá? O Conitec tem um protocolo para a PLV e é lá que vocês vão encontrar. Se ainda não viu, digita lá. Tem um fluxograma bacana sobre isso. Já gravei uma aula inteira sobre isso também. Para quem não viu, tem lá no ilimitado, tá? Então não se esqueça lá. Você consegue tudo isso. Tá bom, pessoal? Não tinha falado ainda sobre alergia aqui. Trouxe todas essas questões da banca OCP. Tio Lucas, quando você vai corrigir a prova? Mesmo dia? Não, não tem como, né, Márcia? Não consigo, não. Pessoal, é... a gente está tentando ver aí ainda a questão da correção de prova, tá? Se a gente não conseguir marcar tempo estúdio, a gente faz. Eu faço uma live mesmo, aí a gente vê como que a gente faz essa essa organização converso com a professora Beatriz converso com a professora Ana a gente faz no Insta né? mas a gente vai dar um jeito só que eu digo para vocês eu preciso da prova e do gabarito a gente não tem acesso tá pessoal mandem para mim pega lá lá não fica no site de vocês vocês vão ter o caderno de prova em PDF o gabarito em PDF assim que vocês tiverem acesso manda para mim para a gente começar a corrigir e fazer para vocês essa correção beleza é, qual, a, qual banco é essa questão? Todas são a OCP, hein? Toda a OCP. Se tivesse leite de soja, seria uma das opções, dependendo da idade da criança e de alguns fatores, tá? E aí, ó, lembre-se, joga na tela, qual é a mais adequada para o bebê, tá, pessoal? E é por isso que é importante vocês darem uma olhada, vocês darem uma olhada. Né, é, no protocolo do Conitec, justamente por isso. Porque a de soja, ela poderia ser inicial. Né? E aí até a Lorena vem falando, né? A base de soja somente após seis meses, exatamente. Né? E para aqueles que não toleram a fórmula extensamente hidrolisada, ou a base de aminoácidos aí livres. Tá? Então, é importante que vocês deem uma olhada nesse protocolo do Conitec. Pessoal, não precisa ficar olhando o protocolo todo, não. Essa parte inicial aí é o que pega, tá? É o que vem caindo, cobrando de vocês. Né, a Lorena já está com conhecimento aí fresquinho. Muito bem, Lorena, parabéns. Bora para a próxima questão, hein, pessoal? Vamos lá. Continuando ainda sobre alergia, hein? Sobre alergia alimentar, informe se é verdadeiro ou falso. O que se afirma a seguir e assinale a alternativa com a sequência correta. É uma reação adversa aos alimentos. Que envolve, e envolve mecanismos fisiológicos. É tida como uma resposta clínica anormal devido à ingestão, ao contato ou à inalação de qualquer alimento puro ou derivado ou aditivo alimentar. Envolve determinantes genéticos, biológicos, ambientais e comportamentais. E dentre os determinantes biológicos está o desmame precoce. Reações mediadas por IgE constituem a maioria das reações alérgicas a alimentos estudadas. E aí nós temos letra A falso, verdadeira, falso, falso, falso. Letra B Falso, verdadeira, verdadeira, falso, verdadeira. Letra C, verdadeira, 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 falso, verdadeira. Letra D, falso, falso, verdadeira, verdadeira e verdadeira. E letra E, verdadeira, verdadeira, falso, falso e falso. Pessoal, volta aqui. Não gostei do jeito que eu corrigi essa questão, não. A próxima de verdadeira ou falso, a gente vai fazer na hora, assim, vai ficar melhor, tá? Vocês irem participando. Vamos lá! Bora! Pessoal, já sabe, né? Resposta correta, letra B, né? Carla, é, Francie, Francis Lene, Lídia, Raquel, Larissa, Márcia, Lorena, Laís, nutricionista Evelyn, Estela, Alan, Laís, evangelista, Guilherme, né? pessoal tá mandando ver na letra, na letra B. E aí, vamos lá, pessoal, vamos corrigir aqui, ó. Olha só, é uma reação adversa. Aos alimentos que envolvem mecanismos fisiológicos, não imunológicos. né? E aí, lógico, é tido como uma resposta clínica normal à ingestão, ao contato, inalação, volta aqui, inalação ultimamente ficou muito visível, né? Uma vez eu corrigi uma questão aqui, um aluno perguntou, professor, mas só de cheirar o alimento já dava? Eu não sei se vocês viram recentemente tivemos um caso muito trágico, né, de, de, de uma menina, acho que até aqui em Goiás, que infelizmente veio a, a desenvolver um quadro gravíssimo, né, por alergia a pimenta, enfim. Então, inalar também, pessoal, desperta aí reação imunológica. É importante lembrar disso, tá? E aí segue, está correta aqui. A próxima envolve determinantes genéticos, sim, biológicos, sim. Ambientais, com certeza, e também comportamentais, tá? Lembrando que nós já temos a literatura apontando que o comportamento alimentar ele também pode gerar alergia, ok? E a outra falsa aí, ó, dentre os determinantes biológicos está o desmame precoce. Pessoal, desmame precoce aí, ó, ele entra nos comportamentais, tá? Então, não entra em biológico. E a última também, né? IgE é mediada, constitui a maioria das reações alérgicas estudadas. Já tem uma aula do tio Lucas sobre isso, tem evento do Tio Lucas sobre isso, então essa aí também tá de graça. Não é isso? O Manuela tá até corroborando aí minha fala sobre o caso da pimenta. Né? E o Alain falou, né? Fisiopatológicas, né? Ou imunológicas, ou o Alain, ela poderia ser, ela se enquadra melhor, reações imunológicas, mas fisiopatológicas também. Enquadra. Eu acho que aqueles eles queriam trazer o termo imunológicas, mas também poderia ser no fisiopatológicas, sem problema algum. Tá bom? Show de bola, pessoal? Vocês estão afiados demais, hein? Bora para a próxima questão aí. Vamos lá: gestante, 30 anos, no segundo trimestre do período gestacional, passa por uma consulta nutricional para adequar a sua alimentação, conforme o momento fisiológico. Pelo qual está passando. Volta, volta aqui, volta aqui, volta aqui. É, vamos lá, pessoal. É importante aqui, hein, vocês lembrarem, tá? É, bom, eu vou pedir duas respostas aqui. Essa questão vocês vão dar a resposta que se cobra do gabarito aqui. E aí eu digo para vocês, nós temos valores novos. Eu quero ver quem sabe, hein? E aí vamos lá, vamos continuar. Diante disso, né? O profissional orienta as adequações, dentre elas, o aporte energético. Tendo em vista que o nutricionista adotou a recomendação da RDA de 89, qual adicional energético foi utilizado conforme o tempo gestacional do paciente, que é segundo trimestre? Letra A, 300 quilocalorias. Letra B,. 400 quilocalorias, letra C, 370 quilocalorias, letra D, 270, e letra E 200 quilocalorias. E aí eu já olhei para a tela, né? Galera ali, todo mundo mandando o dedo na letra A, né, pessoal? A dálida, qual é a teoria barra fonte dessa questão? Fonte? Fonte, é, não entendi a sua pergunta, não, Adálida. Tá? É, se for, de onde eu tirei essa questão, são todas da OCP, hein? todas aqui hoje, a OCP. Bom, vamos lá. Continuando aqui, letra A, 300 quilocalorias. O pessoal sabia, essa aqui é fácil, né, pessoal? Essa é aquela questão ali, fácil. 300 quilocalorias a partir do segundo trimestre, aí gestacional. E aí, tô vendo ali, né, pessoal, tudo. Pessoal, a galera ficou meio assim, né? Só porque eu falei que temos novas recomendações, né? Eu acho que o pessoal ficou meio com medo, mas né, vamos lá, pessoal. Alguém sabe as novas recomendações? Né, sem olhar no material que tá aí na tela. Alguém sabe? Alguém sabe? Não sabe? Se não sabe, não assistiu, não assistiu a aula que o tio Lucas já gravou para você. Está lá. No Ilimitado. Pessoal, nós tivemos a atualização das DRIs, né? Falei até sobre isso lá no meu Instagram. O pessoal perguntou o que, que tá caindo, o que, que tem de atualização. Tivemos a atualização da OMS e tivemos a atualização das DRIs, tá, pessoal? DRIs, aí, né? Onde nós vamos achar essas atualizações? Nas próprias DRIs. Se você digitar lá, DRIs 2023, você tem o documento completo. E eu trouxe aqui para vocês, ó. Joga na tela aí, ó. A partir de agora, uma coisa importantíssima, as mães de segundo e terceiro trimestres, né, a partir do, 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 da gestação, os cálculos agora, eles são divididos de acordo com o, o, o fator de atividade física. Você tem um cálculo para sedentário, um para pouco ativo, um para ativo e um para muito ativo. E a partir disso, os adicionais, a mãe com baixo peso, 300 quilocalorias diárias, Mãe com peso normal, 200 quilocalorias. E mãe com sobrepeso, 150 quilocalorias. Mãe com obesidade, menos 50 quilocalorias por dia. Eu aposto que em alguma dessas próximas provas vai cair alguma coisa desse tipo. Porque o menos 50, ele pega aquela pessoa que nem viu isso de calção curto, né? E aí, pô, menos 50, uma gestante, vou tirar a quilocaloria dela? Não, tá errado isso, né? Então, acredito que alguém vai bater nessa tecla aí. Faz até um pouco de sentido isso. Tá, pessoal? Então, essas são as novas recomendações. Temos mais recomendações, temos para lactantes e por aí vai. Tá? Então, dê uma olhada, gravei essa aula para vocês lá com o maior carinho. As atualizações, tudo lá na plataforma do Gran Limitado. Beleza, pessoal? Acho que ela queria saber a referência. Questão da alergia: qual material a banca se baseou na elaboração da questão? A Dálida, você tem aí a, a o próprio material do Conitec, eu já falei que o material do Conitec ele, ele traz aqui essas mesmas é, considerações, né? e você tem os livros conceituados, você tem livros da doutora Lilian Cooper e que dizem, pessoal, pessoal, dentro da nutrição, é, a galera fala mais ou menos a mesma linha, tá? A mesma língua. O pessoal às vezes, ah, não, pessoal, mas tem um autor falando de tal, o um autor ciclano. Esses autores eles não estão naquela prateleira de cima, não. Tá? Essa galera aí que está na prateleira de cima, doutora Lilian Cupri, doutora Márcia Regina Vítolo, né, que também tem essa parte da, da, da alergia aqui, né? É, temos também para é, né, tratar de nutrição moderna na saúde na doença, Krause, todas elas falam mais ou menos a mesma língua, não tem muitas modificações, então nesse sentido você não vai encontrar grandes dificuldades nisso. não. Mas o próprio material do Conitec traz isso para vocês, tá bom? É, e é gratuito, tá? Essas atualizações caem na EBSER, Larissa? Eu tenho convicção que alguma dessas atualizações vão cair. Não tem por que não cair. Saiu, a, o edital do EBSER foi lançado depois das atualizações e é uma tendência de se cobrar um, um profissional aí bem atualizado, né? É o que vem acontecendo. As recomendações antigas: qual o adicional energético dos trimestres? É, volta aí novamente, Prof. o slide com as novas referências, por gentileza. Tá no... Joga na tela aí, pessoal. Tem o Consenso Brasileiro de Alergia também. Tem o Consenso Brasileiro de Alergia também, Alain. Alain, é, o adicional aí, a partir do segundo trimestre, de acordo com a RDA, segundo e terceiro trimestre, de acordo com a RDA, é de 300 quilocalorias, de acordo com o gabarito, tá? 340, Francis é da, do IOM, tá? 340 é do IOM. É importante ficar ligado nisso também, tá? Nós temos recomendações diferentes, RDA e o IOM, tá bom, pessoal? E esse é o problema. Agora é uma tendência do que De se cobrar somente essa atualização. Que o IOM não atualizou, né? Houve uma junção, na verdade, a atualização agora ela veio aí junto do, da RDA com o IOM. Tá? Então, a partir disso, é essa recomendação que fica valendo, tá bom, pessoal? Como chama a aula das DRIs? Não achei no curso do Enari. A, a aula das DRIs, ela está em recomendação nutricional, tá, pessoal? DRIs, ela fica em recomendação nutricional, né? Essa é a parte ali, que fica em avaliação nutricional, ok? Bora para a próxima questão, pessoal. Próxima questão, agora sobre microbiologia. Procedimentos incorretos de manipulação de alimentos podem causar as doenças transmitidas por alimentos e água. Ou seja, doenças em que os alimentos ou a água atuam como veículo para transmissão de organismos prejudiciais à saúde ou de substâncias tóxicas. As DTAs ou doenças transmitidas por alimentos podem se manifestar das seguintes formas: infecções transmitidas por alimentos, intoxicações alimentares, toxinfecções causadas por alimentos. A respeito, assinale a alternativa correta. Letra A. A infecções transmitidas por alimentos ocorrem quando uma pessoa ingere alimentos com substâncias tóxicas incluindo toxinas produzidas por micro-organismos, com, como bactérias e fungos. Exemplo, intoxicação estafilocócica. Letra B, intoxicações alimentares. São doenças que resultam da ingestão de um alimento que contenha organismos prejudiciais à saúde. Exemplo, salmonelose. Letra C, intoxicações alimentares. São doenças que resultam na ingestão de um alimento que contenha organismos prejudiciais à saúde, exemplo, toxoplasmose. Letra D, toxinfecção causada por alimentos. Ocorre quando uma pessoa ingere alimentos com substâncias tóxicas, incluindo as toxinas produzidas por micro como bactérias e fungos, exemplo, botulismo. E letra E, toxinfecção causada por alimentos, refere-se à doença que resulta à ingestão de alimentos que apresentem organismos prejudiciais à saúde, que liberam substâncias tóxicas. Exemplo: cólera. Letra A, letra B, letra C, letra D ou letra E na tela para vocês, tá aí. Agora eu quero ver, hein, pessoal. E aí, pessoal, olha só, né? Lá não tá DTA's não, hein? Mas está a parte, tá a parte de alimentos em geral que pode também ser cobrado, tá? Não tá DTA de modo específico, mas está a parte de alimentos em geral que pode também ser cobrado. Esse é o meu entendimento, tá bom? E aí isso também pode vir a cair na prova, por isso que eu trouxe essa questãozinha para vocês aqui. Né? entendimento meu, né? mas mal não faz, tá? Vamos ver aí, quem sabe. Eu já vi que tem gente que sabe, né? Já vi que a Laís já mandou, Lorena, Yasmin, Larice, Adriane, tá? Todo mundo aí mandando muito bem. Né? Microbiologia não consta no edital, isso mesmo, massa, não consta, mas consta a parte de alimentos geral aí, tá? Então é importante ficar ligado nisso, que a parte de alimentos em geral Pode sim ser cobrado microbiologia, não de modo específico. E aí é bom entendimento, hein, pessoal? Vamos lá. Resposta correta aí, pessoal. Ó. Letra E. Toxinfecção causada por alimentos, né? Refere-se à doença que resulta da ingestão de alimentos que apresentem organismos prejudiciais e que liberam substâncias tóxicas. Exemplo, cólera. E aí, pessoal, volta aqui. Deixa eu trazer para vocês. Professor, é, quando pega de um modo em geral, a gente traz DTAs, né? E aí a gente traz desse universo dos alimentos. Ele poderia ser cobrado dentro de microbiologia, poderia ser cobrado dentro de DTAs e poderia ser cobrado dentro de alimentos, de um modo geral, tá? Bom, nesse processo aí, é, o que, que eu quero é que vocês dêem uma olhadinha ali de relance, tá? Só essa definição, tá bom? Só essa definição. É um bizozinho meu, pode, né? cair, mas a tendência de não cair também, ela é mais comum, mas eu tô falando isso porque eu tô com um pressentimentozinho aí, uma pulguinha atrás da orelha, tá bom? E aí, nesse sentido, dá uma olhadinha só ali no manual de DTAs, baixa esse manual, vocês já tiveram comigo esse exemplo, quem já viu os cursos anteriores e os eventos, só dá uma olhadinha em intoxicação, toxinfecção e intoxicação alimentar, cadê? É, intoxicação alimentar, toxinfecção e infecção alimentar. Só essa definiçãozinha, ela pode vir embutida numa outra questão. Tá bom, pessoal? Só por isso, ok? Aí tá errado, Anelisa. As as formas apresentadas de intoxicação, toxinfecção e intoxica infecção alimentar, tá? É importante lembrar que a intoxicação alimentar ela vem quando você tem aí uma intoxicação causada diretamente por um alimento é, contaminado a toxinfecção por alimentos aí né, que já tem uma toxina introduzida e a infecção alimentar né uma contaminação de um modo geral por algum tipo de microorganismo que por sua vez não necessariamente liberta toxina é importante essa explanação geral tá bom pessoal é importante dar uma olhadinha lá para vocês explanarem melhor. Tá bom? Bora para a próxima questão, porque nosso tempo aqui é curto. Bora lá. Preencha as lacunas e assinale a alternativa correta. As crianças de 1 a 3 anos de idade estão em risco de anemia por deficiência de. E aí vamos lá. Zinco, ferro, ferro, zinco e ferro. Bom, se é anemia aqui, o zinco não vai causar. O zinco também não causa, né? Então nós temos letra B, letra C e letra E. Próxima. O tracinho, por sua vez, é essencial para o crescimento. Uma deficiência resulta na falha de crescimento. Falta de apetite, diminuição da acuidade do paladar mas cicatrização de feridas. E aí, pessoal, tá falando de qual nutriente, hein? Bom, pessoal, vocês estão indo já direto na resposta. Vamos trabalhar aqui comigo aqui, ó. Vem cá. Tá falando de quem? Tá falando do magnésio, do cálcio ou do zinco aí, hein? E aí? Pô, vocês já estão lá na letra E, pessoal. Fica aqui comigo, pessoal. Vocês estão muito precoce. Então deixa eu continuar. Está né, falando do zinco. Ainda a ah, letra, né, aí temos aqui o tracinho, que é a vitamina D, é necessária para a absorção do cálcio e deposição de cálcio nos ossos, além de ter outras funções dentro do corpo. Bom, aqui se já matar a pau, resposta correta, letra E. É, agora que vocês estão comigo ali no zinco, né, pessoal? Agora que vocês estão comigo, vocês foram muito precoces, vocês aceleraram demais, pessoal. Vem cá, o que, que eu quero chamar a atenção aqui? É para quem já assistiu outras lives minhas em relação à banca OCP, né? Eu não tenho certeza, mas eu acho que eu falei isso também aqui no, na última revisão. A, a banca OCP, a pessoa que elabora aí a banca, eu acho que ela tem uma, uma fixação pela vitamina D. Se vocês observarem, com frequência, a vitamina D cai nas provas da banca OCP. É, é, é um negócio louco. é Outra fixação dessa pessoa é também é, ali vitamina C, que volta e meia, acaba caindo, né? E acaba não mudando muito. Mas é, eu queria chamar a atenção de vocês, falei isso na, na, na revisão anterior, né? acredito que sim, mas é importante que vocês também tenham em mente. É, alguns minerais que ainda não foram tão explorados, né? E eu acredito que magnésio e zinco possam ser uma tendência aí. Então dá uma olhadinha magnésio, zinco, até porque você tem é, situações ali, né? Vitamina A também, Franciele. Vitamina A também tem tem uma é, vitamina A até mais do que vitamina C, diria eu, né? Vitamina A até mais do que vitamina C, diria eu. Mas é, eu, eu queria que vocês dessem uma olhadinha, um pouquinho mais de carinho, no zinco, no magnésio, no fósforo, tá? Por quê? Porque eles têm funções ali que se assemelham muito a de outros nutrientes. Porque olha só, joga aqui na questão, vamos lá, ó. É, aí vem, ó, o zinco, por sua vez, é essencial para o crescimento, né? Aí, ó, tem aqui o cálcio, poderia quebrar suas pernas, né? Uma deficiência resulta na falha de crescimento. Ó, oh, vai casando bem com cálcio. Falta de apetite. Aí você já fica até um pouco na dúvida, né? Não, mas não é cálcio, né? Porque tem muita gente que vai ler até esse aqui, ó. É essencial para o crescimento e uma deficiência resulta para a falha de crescimento. Por isso, nunca deixe de ler a questão até o final. Porque na hora que você chegar aqui na questão da acuidade do paladar, opa, não, aí é zinco. Mas se você já for direto e não for riscando ali, marcando bonitinho, Pode ser que você acaba, acabe caindo aí na armadilha da banca. Tá bom, pessoal? Magnésio caiu no Resmute Ceará agora aí, ó. Tá vendo? Tô achando que vai ser uma tendência desses minerais aí, hein, pessoal? Tô achando, hein? Tá? Zico tá caindo muito nas provas ultimamente aí, ó. Tá vendo? É isso aí. Então, tô achando que vai ser uma tendência. Dá uma olhadinha com carinho, tá? Mas sem deixar de olhar a vitamina D, hein? Porque essa banca aí, não sei não. Eles caiu, caíram aí, cobraram vitamina D, é, cobraram vitamina D aí na, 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 no Enari ano passado, e aí eu fiz uma revisão é, aqui para a CSDF, que foi depois. Eu falei sobre vitamina D, e, né, e o pessoal disse assim: é, mas foi cobrado, você acha que pode cair? Ah, eu acho, e caiu, e caiu. Tá bom, pessoal? O pessoal caiu na CESAB, caiu é, no Enari e caiu na e caiu na, na CSDF então assim uma, uma fixação assim gosta muito na né, pessoa às vezes foi o trabalho também de mestrado doutorado não sei né às vezes é isso mas vamos lá bola para frente hein, pessoal próxima questão adolescência caracteriza-se por profundas e abrangentes mudanças nos aspectos físicos e psicológicos com repercussões individuais familiares e sociais. No âmbito nutricional não é diferente, sendo que os requerimentos distinguem em relação às gestantes da fase adulta. Conforme as recomendações estabelecidas pelas DRI's, as gestantes adolescentes 14 a 18 apresentam requerimentos maiores quando comparadas às gestantes adultas, 19 a 50 anos, de letra A, proteínas, fibras e ácido fólico. Letra B, cálcio, ferro e proteínas. Letra C, cálcio, carboidratos e fibras. Letra D, proteínas, cálcio e, e energia, quilocalorias. E letra E, energia. Ácido fólico e proteínas. Letra A, letra B, letra C, letra D ou letra E, pessoal. E aí, Helena Lopes, vitamina D, foi cobrada no sentido de ajudar na cicatrização de úlceras, de pressão. É isso aí, né? O pessoal vai cruzando. É por isso que é importante. Volta aqui, né? pessoal, eu digo sempre para vocês aí: é, avaliação nutricional cruza. Com nutrição clínica, microbiologia que eu trouxe aqui acaba cruzando também um pouquinho com nutrição clínica, um pouquinho não, cruza com nutrição clínica, né? É, no estudo de caso, né? Nutrição básica também cruza, então por isso que é importante, tá? Tem que conhecer, tem que saber e tem que ficar atento aí né a essas situações e a forma como a banca acaba cobrando de vocês aí nas múltiplas, múltiplas facetas da banca. E aí, vamos lá! Estela, Márcia, Ram, Márcia Ramos, Alan, Graziela, Larissa, Yasmin, Camila, Laíse e Ariadne. Resposta correta letra D. Tá aí na tela. E aí vamos lá. Olha só. Bom, eu nessa questão, se você não soubesse, pessoal, eu já começaria aqui, ó. Quilocalorias. Se ela é adolescente, ela vai precisar de mais quilocalorias ali para o seu crescimento e desenvolvimento e principalmente questão do estirão. Se ela está crescendo, ela vai precisar de mais cálcio. E pensando na questão aí do estirão, desenvolvimento de glândulas mamárias, desenvolvimento aí né, de tecidos e tudo mais, e órgãos, crescimento de um modo geral, proteína. Então faz muito sentido. E também, se você verificar as dris, é isso que nós temos lá. Ok, pessoal? E aí, vamos embora para a próxima questão aí na tela para vocês. Senhor João, 74 anos, apresentou as seguintes queixas ao geriatra. perda de peso involuntária, exaustão, fraqueza e diminuição do equilíbrio. Após a realização de exames e análise do histórico clínico, o paciente foi diagnosticado com sarcopenia. E volta aqui. É importante vocês entenderem também e pegarem o um enunciado disso. Tá? Para vocês juntarem com essa próxima prova. Às vezes, vai ser cobrar de vocês um tipo de diagnóstico né? com esses é, indicadores do, do paciente. Ficou fácil aqui definir o que é sarcopenia. né? E ainda pode ser cobrado de vocês de outra forma também, ao que vocês precisam marcar né? os diagnósticos ali. A sarcopenia vai causar no paciente. Pá, né? Isso, ok? E aí, continua. Diante disso, o médico solicitou o manejo da alimentação junto ao profissional nutricionista. Sabendo que um bom aporte proteico é essencial, qual aminoácido comprofadamente mais estimula a síntese e diminui a degradação de massa muscular em idoso? E, portanto, deve ser priorizado. Letra A, valina. Letra B isoleucina, letra C leucina, letra D glutamina e letra E arginina. E aí eu olhei ali, ó, pessoal, né, nutricionista Afonso, né, é, o Ravos, Casa Hebe, não, não entendi o nome, mas tudo bem, C Franciele, Lara Lorena Nascimento. A galera sabe, é leucina, pessoal. Leucina, pois estimula a síntese proteica. Aí é o gatilho da Emitor. Alain já seguiu falando exatamente isso. Laís Evangelista, Helena, Larissa, Leonardo, Laiane, Paulo Araújo, né? Leila Diniz. Pessoal, sensacional. E aí, vamos lá. Eu quero trazer um, um outro esquema aqui para discussão. É, joga na tela aí. Deixa eu marcar aqui ó, essa bendita aqui. Glutamina. Pessoal, leucina, já veio falando aqui, é um aminoácido essencial. A glutamina é um aminoácido condicionalmente essencial. E uns alunos recentemente mandaram para mim uma questão, né, se não estiver enganado, foi da prova anterior ou da prova de 2021, né, do, do, do Enari, falando da seguinte forma: tinha um enunciado lá e o enunciado falava da seguinte forma, é. É um aminoácido né, é, que em situações específicas torna-se essencial né, para melhoria, pá, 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 pá. deu, deu um, um, um apanhado, falou do caso, falou do, do que o paciente estava internado, enfim, múltiplos traumas, se eu não estiver enganado. E aí falou o seguinte: que era um aminoácido que se tornava essencial nesse tipo de situação. E aí a resposta era glutamina. E o pessoal falou assim, professor, mas a glutamina é condicionalmente essencial. Esse gabarito como que não aceitaram, E eu lembro que eu corrigi isso, fiz a correção dessa prova e o pessoal não, professor, é essencial, é essencial, é essencial. E eu não vi as mensagens na hora. Ele é condicionalmente essencial. Ele não é essencial. Ele é condicionalmente essencial. Eu não vi as mensagens na hora. Depois, né, Deixei passar. Pessoal, a, a banca ela brinca também no enunciado com vocês, né? A glutamina é um aminoácido condicionalmente essencial. E o que isso que quer dizer isso? Que em certas condições ele acaba se tornando essencial. Os aminoácidos condicionalmente essenciais, eles se tornam essenciais em condições específicas onde o corpo demanda maiores trabalhos para melhoria do sistema como um todo, enfim. Né? E a glutamina, por exemplo, está ligada diretamente as células de rápida replicação aí servir de substrato para células de rápida replicação dentre elas aí células imunológicas é ela se torna se essencial em momentos críticos como esse tem trabalhos que mostram isso tem recomendações para alguns para pacientes nesse modelo né? enfim então por, por isso é importante ficar ligado ler bastante Bastante atenção, grifar ali o que está que falando no enunciado, pessoal. Pelo amor de Deus, senão vocês acabam caindo na armadilha aí boba da banca. Bora para a próxima questão, para a gente terminar aqui, como vocês já tinham mostrado, resposta letra C e última questão na tela para vocês. E aqui eu vou corrigindo com vocês. Vamos lá então, hein? Mais comum em crianças a alergia à proteína do leite de vaca. É uma doença que pode afetar o organismo mesmo com o consumo de pequenas quantidades do alimento, podendo causar reações imediatas, como enjoos e náuseas. O quadro costuma trazer incômodo aos pacientes. Sobre esse assunto, informe se é verdadeiro ou falso o que se afirma. E aí vamos lá. Ó, usou o mesmo enunciado, a mesma afirmação da anterior. É uma condição fisiológica do organismo. Verdadeira ou falsa essa aí, pessoal? Quero ver, hein? Verdadeira ou falsa essa aí? E aí? Vamos lá. É lógico que é falsa, né, pessoal? A gente já falou aqui que essa aí é falsa. Ó, Se é falsa, vamos lá, vamos riscar. Letra D e letra E. Né? Sobrou letra A, letra B e letra C. E aí, ó, na próxima. Entre os sintomas da APLV estão enjoo, náuseas, erupções cutâneas, doenças inflamatórias gastrointestinais, diarreia, constipação e refluxo. E aí, verdadeira ou falsa aí, pessoal? Bom, se já risquei as outras, sabemos que a primeira é falsa e a letra A, letra B e letra C. Já mostram que é verdadeira. E é lógico, nós sabemos que de fato é. Né, aqui, verdadeira. Bora para a próxima? A base do tratamento da alergia alimentar é essencialmente nutricional. Verdadeira ou falsa? E aí, lógico, de novo, de novo, aqui o nosso gabarito já está mostrando, ó. Já está mostrando que também. É verdadeira, né? Verdadeira. Então marcamos também como verdadeira. E aí, vamos lá. A base é essencialmente. E aí vem cá. Essencialmente, tá? Essencialmente não é exclusivamente, né? Então é importante ter cuidado com essas palavras. A base é essencial, é essencial a modificação aí, né? Alimentar, o tratamento alimentar aí nutricional né? na alergia alimentar essencial simples assim tá bom show e aí continuando já tem gente lá no gabarito já né e aí vamos para a próxima as evidências científicas não correlacionam fatores genéticos com o desenvolvimento da alergia ao leite de vaca essa aqui né lógico é falsa lógico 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 que correlaciona sim o que faz a gente riscar também a letra C e para a gente definir a última a mãe que amamenta uma criança com o diagnóstico de APLV deve invariavelmente suspender a amamentação pessoal e aí vamos lá pessoal pensar assim ó, professor não tem que suspender não tem que suspender né professor vai ter, não vai ser necessário suspender pessoal é, aqui está falando invariavelmente. E aí é importante que vocês pensem nas variações que trazem o protocolo. Né? Lógico, o que aqui é falso? O que torna, joga na tela aí, pessoal? Letra B, o gabarito correto. Aí, né? Falsa, mais uma né? afirmativa. E finalizamos assim a nossa revisão. Pessoal, muito obrigado para essa galera. Muito obrigado, F mil vezes, né? Alain? exatamente mil vezes. Muito obrigado a vocês que participaram aqui comigo. Muito obrigado pelo carinho de vocês, muito obrigado pela atenção. Desejo de todo o meu coração, de todo o meu coração, muito sucesso na prova amanhã. Eu sei o quanto essa prova é importante para vocês. Por isso que eu digo, pessoal, ó, hoje dá uma mentalizada, dormir cedinho, tá? Dá mais uma revisada até um pouco mais tarde se for o caso, mas dormir ali mais cedo, descansar bastante para essa prova, tá? Tomar um café da manhã legal, né? Sem exagero, tá? Fazer uma meditação, baixa um aplicativo. Eu gosto de um aplicativo que se chama Insight Timer. Baixa esse aplicativo, esse aplicativo tem umas meditaçãozinha guiada. É importante para você se acalmar, tá? E sim, você sabe, você tem conhecimento. É só você ter calma, é só você ir riscando, é só você seguir o passo a passo que amanhã é sucesso, amanhã é partir. Um abraço, tá bom, pessoal? E logo, tô aguardando de vocês, me enviem a prova assim que ela for disponibilizada para vocês e me enviem também o gabarito para a gente fazer aquela correçãozinha para vocês. Muito obrigado de todo o meu coração. Qualquer dúvida é só mandar lá no arroba Nutricionista Lucas Guimarães, que o tio Lucas está sempre à disposição de vocês. Muito obrigado aí de todo o coração. Muito pessoal lá em cima: Rafaela, Laís, Julie, Angélica, é, Carla, Helena, Carolina, Beatriz, Camila, Mayra, Cleidiane, Letícia, Natália, é, Lídia, Alain, Leonardo, Leila, é, Incrível Nutri. Obrigado por todas as aulas maravilhosas. Você e outros professores fizeram parte dos meus dias de processo. Ah, obrigado, pessoal. Isso é maravilhoso. Prof. Cezab, Alagoinha, Bahia, deu certo, obrigado, parabéns, Ícaro! Show de bola, notícia sensacional, cara! Né? Com essa mudança de data, o novo local de prova ficou super longe. Não, não deixe de bater, não, Maísa, vai ser só mais um degrau na sua escada de sucesso, hein? Excelente prova, pessoal. O professor Lucas é top, revisão prof foi top, bem acessível, valor. Bom, pessoal, valeu muito obrigado de todo o coração. Fiquem com Deus. Beijando tio Lucas. Ótimo final de semana. Fui.